O Sintec é um congresso tradicional já da Unicamp, no qual os funcionários apresentam trabalhos que podem ser científicos, podem ser acadêmicos, podem ser na gestão, pode ser na assistência, pode ser na sua área de atuação. Ele tem a importância de compartilhar experiências positivas do desenvolvimento profissional dos nossos funcionários. Mais um evento importante que a Unicamp faz, mostrando também que o foco na qualidade da gestão é uma meta que nós estamos sempre, da gestão pública, é uma meta que nós estamos sempre buscando atingir.